Fala, rapaziada, mais um videozinho no canal. Rapaziada, proprietário dessa CB250 isso é 2019, meu amigo Felipe pediu para testar ela juntamente com uma XRE300, né, para ver se realmente tem alguma diferença de cavalaria. Óbvio que tem, tá, pessoal? Mas eu digo assim, na realidade, porque a XRE ela tem 3 cavalos a mais e 0,6 kg de torque apenas. Só que essa moto tem 6 marchas, então a gente vai ver se vai dar alguma diferença, beleza? Vou deixar no card e na tela final os links dessa XRE. Fiz um top speed nela, deu muito bom, 0 a 100 também. E é isso aí, CB250 Twister 2019 contra a XRE 300 2013, beleza, rapaziada? Duas puxadas, eu vou dar a primeira puxada e na segunda puxada o proprietário da XRE é que vai pilotar aí com o meu capacete. Vamos lá, no 3, hein? 3 buzina. Marcha já na XRE, não tem mais para onde tá pegando. Vem do lado, pau a pau. Um trecho final, rapaziada. Tá do lado aqui, ó. Ó, bem do lado. Um 47. Diminuiu ali que ele começa a leve subida. Vamos passar agora. Um pneu, a CB levou por um pneu, rapaziada. Anda muito bem as duas junto, não tem muita diferença não, hein, rapaziada. Agora vamos retornar e fazer com o proprietário da moto pilotando. Fala, galera, sou o proprietário da XRE 300 2013 e vamos para a segunda puxada. É isso aí, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Como vocês puderam observar, eu tenho 95 quilos, o Felipe ele tem 90, então não deu uma diferença tão grande aí. Ele levou a primeira puxada aí por meia roda. E como sempre, né, o proprietário da moto
na segunda puxada, sabe desenvolver mais a moto, sabe a hora certa das marchas serem trocadas, e ele tem 60 quilos, né? Então, lógico que o mérito é dele, mas, sem sombra de dúvida, contribuiu um pouquinho aí para essa diferença aí de mais de uma, duas motos, salvo engano. Beleza? Espero que tenham gostado do vídeo. Quem puder dar aquele like, se inscreva no canal e até mais. Valeu!